Olá, amigos! Hoje eu vou sair com meu amigo que vocês tanto amam e tanto pedem aqui no canal, né? Que é o Kaito, meu amigo japonês. Amigo. Amigo. Meu amigo. Tá? Eu gosto dele. Só pra deixar um negócio bem claro aqui. E é isso, então vamos comigo nesse vlog. Não sei o que vamos fazer. Não sei o que vai ser disso. Mas eu vou levar vocês comigo. Vai ser divertido, que o Kaito, ele... Hoje é sexta-feira, então. E assim, amigas, tá muito, muito frio aqui no Japão. Nesse exato momento, são meio-dia e tá fazendo... 5 graus. Com sensação térmica de 3, então tá muito frio. Então antes de sair de casa, a gente tem que se precaver, né? E aí eu já tô com uma blusa de lã. Aí por baixo dessa blusa tem mais uma blusinha térmica. Essa calça preta aqui, que ela também é térmica. E ela tem uns pelinhos dentro dela pra esquentar bem. Duas meias no pé. E agora vem a parte interessante, que é um negócio que não tem no Brasil, menina. Não tem no Brasil. Que é esse negócio aqui, que é muito, muito comum no Japão. Todo mundo usa no inverno, porque é impossível, né, não usar. Que basicamente é uns sachezinhos assim, olha, vem vários dentro desse pacote de uma areia vulcânica. Oi, Shana, tudo bom? Que você usa pra colocar no bolso, tem gente que coloca dentro do sapato. E essa areia aqui, quando ela entra em fricção, acho que chama, em fricção, acho, sei lá, ela começa a esquentar. E daí fica desse jeito aqui, ó, já tem uma aberta, ela tá quentinha, gente. Eu não sei quanto tempo que isso dura, mas ó, essa aqui, pra vocês terem ideia, eu abri ontem e até agora tá quentinha. Eu botei na cama pra dormir. Então eu vou levar, tipo, esses negócios aqui pra botar no bolso, sabe? Ficar com a mão no bolso esquentando, porque juro pra vocês... Tá muito impossível, porque além de tá muito, muito frio, tá um vento muito gelado. Então a mão, gente, sua mão congela, você não consegue sentir sua mão, você não consegue sentir seu rosto. Então você precisa se proteger, e aí pra isso as pessoas usam essas areinhas aqui. Muito doido, nunca tinha visto isso no Brasil, menina, achei incrível. E já pra esquentar o rosto, a galera aqui usa máscara. Vocês tanto perguntam por que que o povo usa máscara no Japão. Tem vários motivos, né? Pra não passar doença. Às vezes a pessoa tá com tosse, ela não quer tossir na cara dos outros, então ela usa máscara. E no frio, as pessoas também usam muito pra esquentar o rosto. No caso, eu vou usar essa máscara aqui, que ela é assim, né? Eu já peguei a minha e estamos prontos para sair de encontro com o Kaito. Olha, gente, essa máscara, ela é assim, desse tecidinho de... Eu nem sei, sei lá como fala, né? AVC. AVC. É tecido de AVC, tá, gente? Você bota na cara. E, mano... Ai, gente, que fedido isso. Não quero usar, não. Esse tecido tem um cheiro muito estranho. Mas, enfim, precisa usar, né? Não vai dar, não. Eu desisto, eu desisto. Acabei de chegar na estação de Shibuya. Tá mó barulheira aqui. E eu vou encontrar com o Kaito ali no Hachiko. E foi muito engraçado, porque ele falou pra mim: que hora você vai chegar? Aí eu falei: 2 da tarde. Aí ele falou assim: ah, eu vou me atrasar uns 5 minutos. Mano, deu 2 da tarde e eu ainda tava dentro do trem. Aí ele mandou assim: então, eu cheguei, cadê você? Eu falei: eu que vou atrasar, na verdade. Sempre tem um povo assim, ó, fazendo programa de TV. Vocês estão vendo o Kaito em algum lugar? É mesmo? Estou vendo. You changing your camera? Say hi. Hey, hi, hi. Gente, ele me encontrou primeiro. See, my face is still fine, right? Perfect face. Perfect light. Thank you, Shibuya. What are we gonna do now? Today, yeah. Like, I have my idea. You know the Kawaii Monster Cafe? Really? Do you wanna go there? You've been already? I've never been You've there. You've never been? No. I wanna go there. Oh this my time, god! Go. Today is my turn, so I have to pay. So much. Eu amo sair com o Kai, gente, que ele que paga tudo. A gente vai pra Harajuku agora, que é nesse caminho, pra o cafezinho lá, gente, que é muito cringe, vou mostrar pra vocês. Isso é bonitinho. Gente, ele tá falando que não tem ninguém nessa loja, essa loja ela tá aberta, tipo, ninguém nunca vem aqui. E daí até o urso, ele tá de saco cheio. This is Japan. More people getting tired, unlike like this one. People get, after work, they're like that. So sad. So sad. Japanese. It should be like this. No one. Okay. Gente, olha essa menina. Where she's working, Kaito? Kawaii Monster Cafe. So we just need to follow him. Follow her. Yeah, let's follow her. Can you imagine? You're walking the street and there's 2 weirdos following you with a camera. Oh my goodness. He's monster, it's okay.
Ou seja, se você morrer, morreu, né? É, Kaito? Yeah. Oui, oui. Ah, não, oui. Oui. Oi, meninas. Do promin. Do promin. Going. Oh, Kaito, don't die. A gente tava falando que a gente nunca viria nesse lugar, né, Kaito? The only reason why we're here is... Looks good. No, liar. It's because we're YouTubers. And Kaito wanna film and make money from it. Meu Deus. New monster. This place is so, I don't know. It's nice, it's weird. Gente, aqui eles estão dando isso daqui de graça porque é dia dos namorados no Japão. Aí eles ficaram muito enaltecendo que é dia dos namorados aqui. Aí eu fiquei tipo, será que estão pensando que a gente é namorado? A gente pediu essa bebida aqui, que é uma bebida alcoólica com tapioca bowls. É muito estranho isso, tipo, álcool com tapioca. Vamos ver como é. Essas são as comidas que eles têm aqui, ó. É tudo tipo fofo e estranho, mas a única opção vegetariana é macarrão. É macarrão e batata. A gente tá aqui há meia hora esperando nossa comida chegar. Aí eles fizeram um showzinho só pra dispersar a gente, porque a realidade é que não tem comida. E o Kaito segue aqui, ó. I'm the perfect dancer. It's finished. No food. There's no food. That's our food. Then, and we start to have the show. After that, only water. This is the food. Say hi to my vlog. I can't say hi. You can't say hi. Gente, olha isso. É a saída do lugar. Aí quando você sai ali, ó, pela portinha, você entra numa loja. What? Nobody's here. Kaito, don't do it. Fala que o japonês é honesto. Olha ali o Kaito querendo pegar as coisas. Olha esse garoto. Tinha que ser brasileiro. Ah, não, pera. Kaito, are you Brazilian? Half Brazilian, half Korean. O Kaito, ele é... Don't do it! Ele é metade coreano, por isso que ele é louco, assim, ó. What the fuck? So weird. Ok, Kaito, I'll give your medicine now. Gente, o Kaito precisa de ajuda, ele só quer saber de álcool. A gente tava andando na rua, aí o Kaito falou, what is this place? The famous vintage shop. Really? Ele falou que esse lugar é muito famoso, gente. O nome dele é Nadia, olha. The old lady's name in Brazil. Yeah. That's really fun. It's really fun, actually, because in Japan, we can see a lot of Brazilian names, yeah, or phrases, even in English. But in Japan, we don't have any idea. Looks like Brazil. Because the street is really big. Everywhere in Brazil is really big. Brazil is more dangerous. See? Are you saying that you don't like Brazil? Oh, no. I'm friend of Brazil, I mean. Otaku, are you otaku, Kaito? What? Are you otaku? How did you realize? Oh my god. Gente, quando eu vim pro Japão pela primeira vez, eu fiquei muito chocada porque as pessoas aqui falam muito baixo. Just right? The people think you're a stranger. Cause like, when I walk with her on the street, people like looks her like. People look to me like that? You're too loud, okay? Not me. You can't survive. He says that I'm weird. Look at you, man. This is fake. Oh, it's fake. How do you know? Oh, because usually it's moving. Like, it doesn't move here.
So it's a fake place? Yeah, like your heart? Like my heart? Yeah. Fake is good. What the fuck? But you have fake mind, that's a good thing. You're a bad man. No. Nobody should listen to you. Life is liar game. Life is a game? Liar game. These people try to lie. What do you think about this guy? What? This guy, he's playing loud music. What do you think about it? Normal people. Like he looks normal Japanese. You're shocked? Yeah, I'm shocked. Always happy. In Brazil, everybody do that. Walk That's in the right. street. You just said that this guy is crazy. Yeah, Brazil's like this pancake. Brazil's like this pancake? Yeah, too loud. Do you remember when I said that Japanese people use some Portuguese phrases? Yeah. Look at this. Gente, olha isso. You know what it means? Yeah. It's a sexual word. How do you know? What? Gente, eu tô chocada. Então eles sabem o que significa japoneses sapeca. Estamos na Takeshita Street em Harajuku e tá muito vazio. Por causa do corona. Ninguém quer andar na rua. Sim, isso é vazio, tá? Pro padrão. Gente, essa loja de espaguetes japoneses tá dizendo que tem espaguete com natto. What do you think about it? That's the best combination ever. What? No, you're a liar! Gente, quando ele viu, ele quase vomitou. It's a weird combination. It's a carbonara, right? Japanese carbonara. Japanese carbonara? Urbonara. Urbonara? Urbonara. Ai, que doido, que fofo, bom. Deu. Tem umas marmitinhas, olha. Tipo, macarrão, hambúrguer, tem até sushi. Olha os bolinhos.